residência onde morou Antônio Domingos Teixeira, Ana Moura Teixeira, Socorro, Fran, Netônio, Nenê, Eva, Tim, Zezé e Tunica Moura Teixeira.
Tô aqui. Thank you.
pra loja. Isso aqui também é de vocês, é? Não. É não. Só essa parte aqui. Boa, que é uma... Eu acho que ficou ajudando a gente, ó. É de vocês, né? Cabito. É de vocês, né? Essa parte aqui. Hã? É de vocês? É. É.
que é o coco babaçu. Então, aqui é um, é a cabaça, quer dizer que de fazer cuia. Antigamente o pessoal usava muito isso aqui para fazer cuia.